Não tá dando pra mostrar pra vocês todos os mangás que tem aqui, mas esse vai ser o unboxing de hoje, unboxing de Esquenta Black Friday de 2021, depois da vinheta. Antes de começar o vídeo, não esquece, gente, deixa o like, se inscreve, ativa o sininho para quando saírem os próximos vídeos, vocês serem os primeiros a saber. E esse aqui é um dos meus vídeos favoritos de fazer e eu sei que é um dos favoritos de vocês de assistir, porque geralmente são os que têm mais visualização e o unboxing de hoje está bem recheado. Esses mangás aqui eu comprei na Panini e na Amazon. Aqui eu acredito que não tenha nenhum mangá da Shopee ou outras lojas, mas aqui vamos fazer um unboxing dos mangás que apareceram de promoção até agora, né? Nós já estamos ali perto da Black Friday e esses são os mangás que já chegaram e que já tem uma promoção interessante. Lembrando que vai ter alguns descontos para vocês, algum cupom de desconto na descrição, e se eu conseguir alguma coisa a mais também vou colocar na descrição do vídeo. Pessoal, eu quero aproveitar o máximo da luz natural, então me perdoem se ficar algum barulho porque a janela tá aberta. O primeiro volume que nós temos aqui é The Promised Neverland, volume 20. Eu acredito que esse seja o último volume. Eu não me lembro se são 20 ou são 21 volumes, mas eu sei que esse ou é o último ou é o penúltimo. E como eu já estou com os saquinhos, eu vou tirar desse saquinho da editora. Esse volume tá bem grosso. Eu não quero pegar muitos spoilers, então vou passar bem rápido. Aqui nós temos um card da autora. Houve um card, eu acredito que seja realmente a última edição. Mas vamos seguindo. Próxima caixa é da Amazon. Já tomei um spoiler do que é que tem aqui dentro. Eu espero que ele esteja inteiro, porque essas sacolas que vem da Amazon eu não confio muito. E aqui nós temos meu queridinho Fruits Basket, edição 8, edição de colecionador. Eu adoro essa edição, acho que a JBC caprichou muito de verdade nela. Ela é linda, maravilhosa. Essa edição tem um cheirinho maravilhoso. O papel utilizado nela, eu acredito que seja o pólen. Ele tem um cheiro muito bom. A próxima é da editora Panini. Eu tô muito feliz com os descontos que eu consegui pegar. Eu confesso que eu não sei quais edições que tem aqui, porque eu não tenho acompanhado as minhas entregas. Eu só, esses dias, várias encomendas chegaram juntas. Dá pra abrir assim. E aqui nós temos Mao, volume 2. Pra quem não viu, tem um vídeo de review, eu mostro a edição, falo tudo sobre ela, inclusive eu faço um comparativo que vocês me pediram muito de uma polêmica de Mao com Inuyasha. Eu vou deixar aqui e na descrição do vídeo, se vocês quiserem assistir depois desse. E pelo menos o volume 1 eu gostei bastante. Como uma boa fã de Rumiko Takahashi, eu tinha que pegar essas edições de Mao. Música.
A próxima caixa é essa. Eu achei essa caixa bem interessante. A Amazon tinha parado um pouco de usar essas caixas mais protegidas. E uma das últimas que eu recebi foi essa. Então eu espero, tenho esperança de que as próximas compras do pessoal, né, e as minhas também, venham nessa caixinha mais protegida. E aqui vem uma propaganda, né, da Black Friday, que tá chegando. E aqui nós temos a Frankenstein do Junji Ito. Eu tô devendo para vocês um vídeo falando sobre as obras dele. E aqui nós temos uma edição belíssima do Pipoca e Nanquim com a obra Frankenstein e outros contos. Pipoca e Nanquim, para mim, tem se destacado muito com todo esse cuidado que ele tem tido com as edições. Aqui nós temos uma capa fosca com detalhe em verniz no nome Frankenstein e aqui em cima em Junji Ito. Na lateral também. E aqui no selo do Pipoca e Nanquim. Eu preciso ver essa capa aqui, vou aproveitar e mostrar para vocês. Junto. Ela é uma capa que faz um complemento com as capas de Tomier. Eu gostei muito do acabamento. Essa edição eu já sabia que tinha chegado porque eu tinha recebido uma mensagem da Amazon, e essa eu realmente tinha visto que tinha chegado já faz alguns dias, na verdade, mas eu decidi segurar minha ansiedade para poder abrir com vocês e abrir junto de todos os mangás desse período de Black Friday. A próxima caixa, que na verdade é uma das sacolas da Amazon, ela já está aberta porque a câmera tinha parado de filmar e eu não tinha visto, gente. Então ignorem esse detalhe. E o próximo mangá que temos aqui é Dead Demon Destruction, que é mais um volume incrível do Inio Asano. Eu sou muito fã desse autor e eu queria muito que essa edição viesse pro Brasil. Eu nunca li scan e eu tinha muita curiosidade de ler, gente. Eu tinha muita curiosidade de verdade. Eu via o pessoal comprando as edições americanas, né? Americana, japonesa, enfim. Eu tô muito feliz de verdade de ter essa edição em mãos. Nossa, a capa brasileira tá muito, muito parecida com a americana. Eu achava que ele fosse um mangá mais grosso, não sei se é o tipo de papel, mas a capa tá muito bonita, tá? A gente tem aqui papel fosco, aqui temos o título todo em verniz, só que sem nenhum detalhe atrás, né? Então você tem que realmente colocar contra a luz, mas na câmera vai dar pra ver bem o título. E aqui temos um garotinho, né? Acredito que seja um garotinho aqui, volume 1. Aqui a lombada. E aqui a parte traseira. Ai, nós temos página colorida. A arte do Inio Asano é muito linda. Deixa eu fechar aqui. Ah, entendi agora. É a capa. Melhor, a capa, né, completa com a orelha. A edição tá bem maleável. Eu não vou ler, eu quero usufruir de cada página aqui e ver o que é que eu acho. A próxima caixa é da editora Panini. Aqui temos Dorohedoro, volume 4. Essa aqui tem sido uma prioridade de leitura. Eu tô gostando muito. Eu adorei o anime. E eu tô gostando demais do mangá. É sério. Assim, é uma leitura que passa... Eu nem sinto que eu terminei de ler o mangá. Eu tô até pensando
se eu devo esperar chegar mais volumes para ler tudo de uma vez, mas acho que eu não vou conseguir fazer isso. Eu realmente estou gostando muito dessa leitura. Vocês sabem que eu adoro cyberpunk, Dorohedoro tem uma pegada meio cyberpunk. A autora, a Kei Hayashida, ela é muito criativa, ela criou um universo bem sólido. Você sente mesmo como se aquele universo existisse. E isso pra mim é uma das coisas que mais prende, tá, gente? Aqui nós temos a capa. A famosa página desnecessária. E aqui um fundo psicodélico. Eu acho... Sério, gente. Pra mim isso aqui não há necessidade nenhuma dessa página em papel coxê. O que é que vocês acham? Coloquem nos comentários pra eu saber se tem alguém que acha essa página necessária ou que gosta. Próxima caixa. Tô muito feliz. Fazia muito tempo que eu não abria tanta caixa assim. Eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. Mas também com os preços atuais, só vai mesmo em promoção, né? E aqui nós temos Jujutsu Kaisen, volume 11. Olha que capa linda. Nós tivemos um breve hiato de Jujutsu Kaisen, mas foi muito, muito breve mesmo. Aliás, gente, acredito que ano que vem a gente já alcança o Japão. Então, eu vi muita gente dizendo que tava colecionando Jujutsu e que ia parar. Não parem, tá? Eu não aconselho vocês pararem. Fica de olho nas promoções, coloca, ativa notificações de cupom para vocês continuarem a coleção de vocês. Jujutsu, pelo menos ao meu ver, é uma obra muito boa. E também para quem coleciona outros mangás, eu acho que também não vale muito a pena, apesar de que eu entendo também, né? Muita coisa eu também parei de colecionar. E, aliás, eu tenho até que botar algumas coisas lá na minha lojinha da Shopee, que tem um link aqui na descrição, se vocês quiserem olhar depois. Ainda bem que nessa edição de Jujutsu, a nossa, né, brasileira, eles não inventaram de colocar muita firula, né, pra gente poder continuar num preço mais ou menos. Vamos para a próxima, também da Panini. Essa aqui tá um pouco aberta. Não sei se é aberta ou rasgou no caminho, não sei. Eu acho que dá para abrir assim. Aqui temos meu queridinho da vez, que é Dorohedoro, volume 3. E... agora que eu tô com dois volumes, eu pretendo ler ainda hoje, inclusive. Esse volume 3 e o volume 4. Eu já fechei a janela, tá, gente? Eu espero que vocês não tenham ouvido, na verdade, nenhum barulho, porque tinha um cachorro aqui na frente aqui latindo muito e eu espero que não tenha saído no vídeo. Capa do volume 3. Melhor personagem. Aqui nós temos uma página colorida. Pelo visto, duas páginas coloridas. Ah, gente, eu quero muito ler esse mangá. Assim que eu terminar de gravar esse vídeo, eu vou upar ele, né? Vou editar. E enquanto eu estiver fazendo isso, eu vou tentar ler. Eu tô muito curiosa para saber o que vai acontecer. Mais uma da Panini. E essas caixas vieram daquele jeito que eu falei para vocês, com elástico. Tinham quatro caixas, na verdade. Aqui nós temos mais um volume só. É Kaguya-sama, Love is War. Essa aqui também é uma prioridade para mim. Apesar de que Kaguya-sama é igual às quíntuplas. Eu gosto de ler num momento eu tenha tido um dia difícil, um dia estressante. Isso aqui é o meu escape. Essa aqui, sem dúvida, é uma obra que eu gosto demais. É uma comédia romântica muito boa.
Os desenhos dessa autora são muito bons também. E a última caixa, finalmente. Ué, The Promised Neverland, volume 20. Agora eu não entendi. Será que eu comprei duas vezes e não vi? De qualquer maneira, esse aqui tá lacrado. E eu não vou mexer nele do jeito que ele tá aqui. Eu vou colocar lá na minha lojinha da Shopee. O link vai estar aí na descrição pra vocês e vai ser o preço de capa. Eu espero que tenha sido mandado por engano e não... Se tivesse sido o caso, eu vou ter que devolver, né? Mas se não, se tiver sido equívoco meu, vocês vão ver lá na minha lojinha da Shopee. Colocar aqui todos os mangás que nós temos hoje. E essas foram as compras do Esquenta Black Friday. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece, gente, deixa o incentivo deixando o like, se inscrevendo e ativando o sininho de notificações para quando saírem os próximos vídeos vocês serem os primeiros a saber. É isso. Matanê e até o próximo vídeo.